Queria, então, desejar boas-vindas a todos que estão aqui. Esse número vai crescer aqui ao longo do tempo, né? Esse é o webinário realizado pela Frente Cultural da Língua Portuguesa, organizado pela Frente Cultural da Língua Portuguesa, que eu tenho honra, da qual eu tenho honra de fazer parte, embora seja um membro que eu considero pouco ativo. Eu acho que o mérito grande desse evento aqui está sendo realizado, eu sou um dos membros mais ativos, entre eles o Carlos Seabra, esse grande escritor, grande amigo, um novo e grande amigo, né, que eu tenho a honra de ter no meu convívio. E eu queria dar boas-vindas a todos. Temos o José Santos, o grande amigo escritor aqui, a Vera Lúcia, a Rina, e, enfim, tem muita gente, eu não vou citar porque o número vai aumentando, senão as pessoas vão ficar chateadas que eu não citei alguém, mas eu queria desejar boas-vindas a todos. Meu nome é Alexandre Sayad, para quem não conhece, eu sou escritor, mas eu sou fundamentalmente um desenvolvedor de projetos, pesquisador, professor, jornalista na área de mídias e educação. Eu trabalho no campo da educação midiática, da educação para os meios, né? Eu tenho, estou nesse momento também pesquisando pela PUC de São Paulo o tema da inteligência artificial e da ética na educação, e apresento o programa Idade e Mídia no canal Futura, e sou colunista da revista Educação, na área de educação também. Mas como sou escritor também, e um escritor em língua portuguesa, sobretudo, e o amor que eu tenho por essa língua e essa cultura me trazem aqui. Eu agradeço ao Carlos pela confiança e pela generosidade de me convidar para moderar esse painel que eu considero tão importante. Eu queria apresentar, tem muitos temas que a gente pode relacionar à cultura colaborativa da Wikipédia, a construção do conhecimento coletivo pela Wikipédia e a língua portuguesa, né? A gente poderia fazer um webinário, uma série de webinários com recortes específicos, né? Então, eu vou tentar conduzir de um jeito interessante que ligue a língua portuguesa, a Wikipédia, a cultura que a gente tem por trás disso. Mas eu gostaria muito de quem estiver aqui no nosso público, que já está crescendo mais, pudesse perguntar também, escrever no nosso chat, porque eu vou endereçando as perguntas para os nossos dois convidados, que eu vou apresentar agora para vocês. A gente tem aqui dois convidados muito especiais, que ambos estão, vamos dizer assim, fazem parte do mecanismo de inteligência da Wikipédia, né? Que faz a Wikipédia funcionar da maneira que a gente entende, né? Eu queria dar boa tarde, primeiro, para o Chico Venâncio, que há 15 anos é editor da Wikipédia. Ele é formado em Relações Internacionais pela UNB. Ele é membro fundador e conselheiro fiscal do Wiki Movimento Brasil, que eu já vou depois perguntar para ele, para ele contar direitinho o que é para a gente. E ele está direto de São Luís do Maranhão, aí conectado com a gente. Obrigado, viu, Chico, pela sua presença aqui. Agradeço a apresentação, valeu. E temos 3 horas no futuro. Não, são quatro. Quatro já. São quatro, que já estamos no horário de verão Já estão no horário aqui. De verão. Ah, sim. Então já estamos no futuro, aí direto do aqui futuro. Já é noite, sim. André Barbosa, né? Direto de Gaia, da Vila de Gaia, perto do Porto, né? 4 horas aí. Agradeço, André, a disponibilidade, em nome do Carlos também, do Chico, de você à noite aí. Se conectar conosco. O André Barbosa é editor da Wikipédia desde 2006 e dedica-se, assim como também não mencionei isso do Chico, mas ele dedica-se à parte técnica e também aos robôs, que é uma parte que eu tenho muita curiosidade de saber. Eu acho que a gente tem muito o que falar sobre esse tema aqui dentro da construção da Wikipédia. Eu estou estudando inteligência artificial, então para mim estudar os robôs também eu tenho um gosto especial para entender esse papel. André, super obrigado e bem-vindo ao nossa conversa, ao nosso webinário Wikipédia e Língua Portuguesa. Então, obrigado eu, e acaba por ser uma excelente forma de começar o dia, de começar a noite mesmo. Obrigado, então. Imagina.
Olha, a gente teria muita coisa para falar, então eu vou fazer alguns recortes de papo e passando a palavra livremente para vocês. Algumas perguntas eu endereço, mas depois que o Chico falar, o André fala, ou vice-versa, a gente vai se organizando aqui. Tem uma coisa bem tem uma coisa bem latino-americana, André, e você deve estar familiarizado com isso, já que a comunidade da Wikipédia ela é global, mesmo lusófona, é global, né? Que é essa questão da busca da identidade nossa, né? Da identidade brasileira, aqui falando do Brasil. A gente tem uma busca cultural de identidade que passa muito pela língua, né? Passa pela língua, né? O que é ser brasileiro? Muitas vezes a gente se pergunta aqui, né, Chico? Essa é uma pergunta que vem lá do... Que nasce muito no modernismo, né? Eu acho que nasce muito lá no, na Semana de 22 e tal. Eu queria saber, para não olhar de vocês, antes da gente entrar em uma parte mais da Wikipédia, mesmo eu queria abrir de uma forma um pouco mais, como eu posso dizer, mais generosa em relação ao assunto, para perguntar se o André, me veio até essa pergunta porque o Chico me falou outro dia isso e ficou na minha cabeça, Chico, você foi inspirador dessa pergunta. Você acha que a cultura, a identidade cultural passa pela língua? No caso do português do Brasil, fiquem à vontade para os dois. Não, assim, isso da minha parte, acho que invariavelmente acaba por passar. Quanto mais não seja, porque a forma da própria cultura se fazer e se afirmar, também depende muito da forma como ela é transmitida. E a língua acaba por ser um dos vetores principais dessa transmissão. No caso da Wikipédia, e especialmente até entre os próprios editores, acaba por ser pelo menos do meu ponto de vista, acaba por ser um fenómeno um bocado paralelo a isso, porque a própria identidade e uma proto-identidade lusófona vai sendo criada, precisamente por muitos dos antagonismos entre a forma de escrever brasileira e a forma de escrever portuguesa, e mesmo até no campo dos Palopes. E isto o Chico também sabe quantas e quantas discussões já. Peço desculpa. Quantas e quantas discussões já ocorreram, por exemplo, se determinado artigo deveria ser escrito na grafia X, na grafia Y, e depois isto também acaba por ser, invariavelmente e de uma forma um bocado oculta, mas também acaba por ser um bocado parte da tal construção de uma identidade lusófona, porque quando as pessoas vão à procura de um artigo que não conhecem, por exemplo, de uma cidade, eu estou-me a lembrar da cidade porque normalmente até ultimamente tenho assistido a algumas discussões sobre a grafia de determinadas cidades. Quando se vai procurar uma informação sobre aquela cidade, a grafia que lhes vai aparecer muito provavelmente será a grafia que é adotada na Wikipédia, porque é das primeiras coisas que lhe aparece. Ou seja, estas pequenas discussões que vão ocorrendo e que muitas vezes parecem ser inócuas, depois acabam por se transpor para a comunidade em geral. E isso acaba por ser por um lado, muito gratificante. E depois, por outro, também muito interessante ver como é que, numa forma tão, muitas vezes nós achamos tão corriqueira ou tão insignificante, se vai moldando todo um conceito de lusofonia. É até interessante assim contrapor as outras identidades multinacionais ao redor da língua que a gente conhece, tanto quando a gente vê o inglês com Commonwealth, a francofonia, que tem identidades que são mais definidas ao redor dessa língua. E no português é mesmo assim, a gente constrói muito dessa identidade a partir da Wikipédia. Ela é um elemento muito mais ligador entre nós do que a própria língua. Então é interessante isso, que o objetivo ali é construir a enciclopédia, o projeto de uma maneira que seja bom, e esse objetivo é que está ligando os voluntários. O fato de que os dois estão falando português e conseguem se cooperar é quase que incidental aqui. Assim, não é o ideal, longe de mim querer separar Brasil e Portugal dessa forma, mas na prática é o que a gente vivencia. A Wikipédia em si acaba criando essas ligações que a gente não teria, se não fôssemos tão envolvidos com o projeto. Sim, só há um pequeno pormenor, por exemplo, que eu acho fabuloso,
que é, a partir das discussões da Wikipédia, nós podemos ver, por exemplo, editores brasileiros argumentar certos conceitos ou certas grafias usando os exemplos dos dicionários portugueses de Portugal. E da mesma forma como quando nós começamos a entrar nestas discussões, mesmo quem está do lado português e do lado do português de Portugal, já começa a usar com muita naturalidade os vários dicionários brasileiros, ou seja, mesmo até em termos de recursos, começa a haver muito mais à vontade e começa a haver essa atualização de uma forma muito mais natural dos recursos transatlânticos, e isto vice-versa, digo transatlânticos por serem as duas maiores comunidades. Então, por isso é que eu digo, acaba por ser um bocado uma fusão bastante interessante, porque no caso da língua inglesa, muitas vezes a questão acaba por andar mais à volta de uma língua muito mais homogénea do que a nossa, e aqui ocorre um bocado esta parte, em que acabamos por formar, digamos, uma comunidade que vai definir também algumas peculiaridades da própria língua. Sim, eu gostei, entendo e coloco a Wikipédia lusófona como o nosso Commonwealth. É uma boa analogia, Chico. Eu acho que a Wikipédia lusófona é o Commonwealth da nossa língua. É, só para contextualizar as pessoas que estão assistindo, o Carlos me ajudou aqui, eu queria contextualizar um pouco esse assunto, porque vejam, a língua portuguesa é a sexta língua mais falada nativamente no mundo. Né? Isso é um dado que o brasileiro médio tem isso na cabeça, até com certo orgulho. Né? Mas se a gente pensar que a nossa identidade passa pela construção do conhecimento coletivo, né? Que acho que esse é o princípio da Wikipédia, na Wikipédia ela está em 18º lugar em termos de verbetes. Né? Você tem mais ou menos 1 milhão e 75 mil verbetes em português, ocupando o 18º lugar. Né? E aí você tem, salvo engano, depois vocês me corrigem se eu estiver errado, 11 mil editores ativos lusófonos. Né? Da Wikipédia, o número que tem aqui, depois qualquer coisa vocês me corrigem. É, nesse sentido, eu tenho até o Carlos, não sei se foi o Carlos que me passou isso, eu peguei, mas eu achei muito curioso. Olha, em 2001, você teve o primeiro artigo criado em língua portuguesa, 9 de junho de 2001. Em 2006, você tinha 200 mil artigos em língua portuguesa na Wikipédia, né? Em 2011, você tinha 700 mil. E 2018 foi o ano que se bateu 1 milhão de verbetes, né? Então, é uma escalada pouco exponencial, né? Ela poderia ser mais exponencial. E aí tem uma série de questões que a gente vai que eu vou trazer e eu queria que vocês trouxessem. Mas eu queria agora endereçar um pouco a pergunta para a Wikipédia em si, porque eu acho que talvez tenham pessoas aqui que não são tão familiarizados com ela. Eu comentei com o Carlos e o Chico que eu conheci o Jimmy Wales, que é um dos fundadores da Wikipédia, acho que foi em 2007, quando ele esteve no Brasil, ou em 2008, né? A gente fez uma reunião para discutir educação e mídia pela Wikipédia. E lá eu vi assim, um olhar de menino. Ele falou: Poxa, vem muita coisa por aqui, a gente está construindo. E ele ia de São Paulo, ele ia direto para Xangai. Eu lembro disso direitinho. Ele ia se encontrar com o ministro da informação chinês. Era uma época que a Wikipédia estava se enfronhando e tal. E eu, como professor que uso a Wikipédia desde 2003, porque eu construo os termos da mídia junto com os alunos pela ferramenta Wiki, né, a gente vai usando a construção colaborativa, eu vi esse trajeto da Wikipédia em termos de credibilidade, eu digo no senso comum, tá? Estou tratando aqui do senso comum, por isso que eu estou endereçando para vocês a pergunta. Ele tem um trajeto de altos e baixos, né? Eu lembro que quando eu comecei a levar a questão da Wikipédia para um colégio, André, super tradicional aqui de São Paulo, falei para você porque o colégio tradicional daqui é tradicional mesmo. É assim, eu fui quase jogado pela janela em 2002, por aí, tá? E agora vou
claquete, bate, vamos cortar para 2021. Eu tenho um professor na PUC, São Paulo, que é um semioticista alemão, chamado Winfried Knopf, que é maravilhoso, semioticista maravilhoso, mas rigorosíssimo. Rigoro, aquele cara que pega a vírgula na ABNT. Ele fala, citem a Wikipédia, na fonte do seu doutorado. Ele dá crédito à citação da Wikipédia como uma fonte que está cada vez mais cheia de crédito, mais segura, né? E eu atribuo um pouco, agora vem a minha pergunta, eu atribuo um pouco esse desconhecimento ou essa falta de credibilidade do senso comum a uma coisa que em tecnologia a gente tende a chamar de caixa preta. E é, você não entende o que acontece dentro da caixa preta. Né? Não é todo mundo que entende como funciona a Wikipédia. Né? Eu mesmo demorei a entender. Eu queria endereçar então isso a vocês. Como funciona a Wikipédia hoje, em linhas gerais, e por que ela foi se tornando, eu acho que ela agora está numa crescente de ser um instrumento cada vez mais, uma fonte cada vez com mais acurácia, ou mais com mais credibilidade junto a instituições mais rigorosas, como as próprias universidades. Chico, queres começar tu, desta vez? Posso? Deixa eu falar, eu fiz algumas anotações. Primeiro, assim, essa discussão sobre editores ativos, ela é um pouco complicada porque por dois motivos. Um é o que é um editor ativo, que é uma definição precisa ser muito claro. Então, quando fala em 11 mil, tu deve estar pegando alguma. Talvez fez cinco edições no ano, ou algo do tipo, ou ainda estava incluindo as edições não registradas. O que a gente tem hoje, com a definição de cinco edições no mesmo mês, é ao redor de, eu acho que 5 mil editores ativos. E fizeram pelo menos cinco edições num período mensal. Tem um site eu posso passar aqui no chat daqui a pouco, tem um site da Wikimedia que faz essa divisão. A divisão por país é mais complicada ainda, porque por motivos de privacidade, e a Fundação Wikimedia é muito preocupada com privacidade, não faz muito rastreamento dos usuários. Então é um cálculo bem preciso, mas a gente tem uma proporção ao redor de 7, 8 vezes mais brasileiros do que portugueses, editores ativos. Agora, obviamente, se você for olhar a proporção das populações, isso ainda falta bastante brasileiro no processo aí. Ou sobra bastante português. Eu diria que falta brasileiro. Número de artigos. Assim, as diferentes comunidades, elas vão atuando de maneira muito diferente. Então, a Wikipédia em inglês tem uma políticas muito distintas da Wikipédia em português. E quando você vai para algumas Wikipédias que são muito grandes, apesar de uma comunidade pequena, você vê ainda diferenças ainda maior do que a média, vamos dizer, das comunidades das Wikipédias. Como você tem a Seubano, que tem, acho que, quase 7 milhões de artigos, mas tem uma comunidade quase inexistente. Todos são criados por robôs e aí você não tem manutenção. Então, a Wikipédia em português tem uma preocupação muito grande com fontes, com notoriedade, e essas duas preocupações realmente são limitantes em termos de quantos artigos a gente vai ter. Isso não necessariamente é ruim. Eu acho que isso está muito ligado a outro ponto que você colocou, que foi da credibilidade crescente que a gente tem tido da Wikipédia em português. Eu acho que o rigor que a gente adotou nas fontes, principalmente nas fontes, foi essencial para isso, porque a gente sempre falava, você pode olhar na fonte, você pode olhar no histórico, quem editou, e você pode olhar na fonte por que aquilo está no artigo. Eu acho que isso é um argumento muito melhor do que você pode editar e corrigir. E isso, é claro que a gente gosta de pensar que a nossa atuação de divulgação e ativismo fez com que as universidades nos conhecessem e passassem a nos dar mais credibilidade. Mas eu acredito que muito mais. A comunidade, adotando um rigor maior, mais próximo do rigor acadêmico, trouxe um reconhecimento maior.
André? Sim. Ora bem, vamos então aqui também por partes. A questão de nós sermos, e acho que tinha falado, era a 13ª Wikipédia com mais artigos, não era? Penso que era a 13ª. 18º, mas eu Ou posso estar 18ª. errado. Uhum. Espera aí, eu tenho a noção que seria algo perto da 13ª. Então, deixa eu ver aqui. Mas isso é, eu tenho a noção que não seria tão cá em baixo. Mas o que é que acontece? Um bocado como o Chico falou, cada projeto adota políticas específicas. E, por exemplo, eu sei que há várias, por exemplo, a Wikipédia em vietnamita, por exemplo, e há outra também de uma língua menor, tem muito mais artigos do que a Wikipédia em português, pelo simples facto de que eles criaram muitos artigos por robôs, ou seja, não são artigos desenvolvidos, são muitas no, em muitos muito, na maior parte dos casos até são meros textos pequenos, praticamente feitos de forma automática, ou seja, não são muito informativos. Por isso estar em termos de comparação direta entre o número de artigos, isso acaba por não corresponder muito à verdade. Depois também, e isso por acaso eu até estava aqui a tomar nota, que é uma daquelas, são, é daquelas métricas que depois são importantes para este tipo de discussões. Por exemplo, é ver, fazer uma comparação entre a quantidade de artigos que tem e, por exemplo, o tamanho de cada artigo. Isto ainda para mais, Alexandre, estás mais, eu Chico também, como estou mais dentro desta parte de tecnológica, certamente entendem. Ou seja, isso acabam por ser métricas que dá para fazer uma comparação melhor. Porque, voltando outra vez a essas Wikipédias que têm muitos artigos, mas que são criadas por robôs, depois vamos a ver, por exemplo, na Wikipédia em portuguesa nós temos artigos muito desenvolvidos que nesses projetos não têm. Mesmo até, e por exemplo, é uma daquelas coisas que acabo por lidar, ou já lidei durante algum tempo muito mais, por exemplo, no caso existe uma Wikipédia em versão mirandesa, que é uma segunda língua aqui em Portugal. E lá ainda tentamos promover um bocado até a utilização de criar uma comunidade de editores usando um tradutor automático, mas o problema é que a própria tradução e a criação de artigos de forma automática acaba por ser muito problemática porque depois perde a naturalidade e já não é um artigo, digamos, com qualidade aceitável. Por isso, essa parte da métrica é sempre um pau de dois gumes. Depois, relativamente à construção da própria Wikipédia, isso também tem muito a ver com a própria forma como a Wikipédia foi sendo vista no exterior. A partir de certa altura, uma certa academia começou a olhar para a Wikipédia na mesma com desconfiança, mas a dar o benefício da dúvida. Então foi aí que começaram a surgir aqueles estudos, mas será que isto é assim confiável ou não? Eu lembro, por exemplo, nós aqui em Portugal, em 2010, organizámos aquilo que chamámos a Academia Wikipédia, que foi em 2011, se não me engano, foi na celebração dos 10 anos da Wikipédia Lusófona, e em que fomos muito bem recebidos pelas universidades. E a própria Universidade do Porto acolheu-nos. Esteve a mostrar também muitos projetos que eles faziam. Portanto, a partir do momento em que começa a haver universidades a apostar também um bocado na Wikipédia, está o Paulo a dizer que foi em 2010. Eu, por acaso, até estava com a ideia que teria sido mesmo em 2011. Mas a partir do momento em que começa a haver um investimento forte da própria academia. E também a criar uma crítica construtiva relativamente aos nossos conteúdos, essa imagem começou a começar para fora. E por outro lado, para dentro também começou a haver uma maior exigência com os nossos próprios critérios e os critérios de construção dos próprios conteúdos. E depois, pronto, depois acaba por ser aprimorar um bocado a forma como os conteúdos eram feitos, mesmo até em termos dos próprios editores. Os métodos de edição e todas aquelas ferramentazinhas que nós depois também, entretanto, podemos ir falando um bocadinho mais ao longo da conversa. Excelente, eu queria. Desculpa, Chico, pode Um falar. outro fenômeno que eu gosto de lembrar quando a gente tem essa discussão é que, ao mesmo tempo que a credibilidade da Wikipédia foi crescendo, a gente teve uma
fenômeno de fake news se espalhando. E eu vejo uma certa ligação nos dois, porque a forma como a Wikipédia é construída é muito diferente do que a gente tem do fenômeno de fake news. Então, o fato de que a gente tem uma coisa transparente, que tem, você tem o histórico visível de como aquele artigo, quem construiu, como ele foi construído, você tem uma página de discussão onde você pode ver o que já foi debatido e buscar algum debate sobre alguma parte do artigo. Essa transparência traz uma legitimidade maior, né, para a Wikipédia. E eu acho que, de certa forma, o contraste com o fake news aparecendo trouxe uma credibilidade maior para a Wikipédia. Sim, eu ia entrar nesse assunto porque na UNESCO eu coordeno por Paris uma rede chamada UNESCO Mil Alliance, que é justamente nessa parte de educação e mídias, né? De fake news. E eu acho que você tocou num ponto que é crucial, né? A Wikipédia traz duas questões que para mim são importantes e eu queria escutar de vocês. Uma é ela traz a consciência de que o conhecimento é uma construção coletiva. De qualquer maneira, mas ela evidencia isso. Ela evidencia o fato de que todo conhecimento é uma construção coletiva. Ela deixa isso explícito, né? Por ser coletiva, não significa que ela não tenha acurácia. Ela pode ser coletiva e ter acurácia ao mesmo tempo, e ter precisão. Eu acho que ela consegue unir essas duas coisas, né? Que num tempo de... Ah, justamente a construção subjetiva ficcional leva uma narrativa ficcional e mentirosa, o que é uma construção coletiva sem acurácia, mas uma construção coletiva com acurácia, com base em fontes seguras, leva a uma construção segura coletiva, né? Então, sempre usei a Wikipédia, na minha experiência, nesse campo. Estou contando um pouco da minha experiência, que o Carlos pediu para eu ser um meio moderador, debatedor também, então estou trazendo um pouco, foi um pedido do Carlos isso. Na minha experiência, eu tenho usado a Wikipédia para educação para as mídias. Para duas questões com os alunos de escola. Primeiro, o estímulo à colaboração. O segundo é para o combate à desinformação, como a Unesco chama o fenômeno que a gente vive, e à fake news. Mas tem um terceiro ponto ainda que eu acho que é aí que eu queria devolver a bola para vocês, que é como nesse processo de construção você consegue, na minha opinião, inclusive difundir a ciência de uma forma mais responsável. Porque pode ser a ciência humana, não precisa ser necessariamente a ciência exata, mas você está produzindo ciência na Wikipédia, se você está checando fontes, se você está sendo rigoroso na apuração, ela não é a ciência de uma pessoa. Ela é a ciência coletiva, mas ela é ciência, né? Então, eu acho que a Wikipédia, eu queria ouvir de vocês, ela é uma ferramenta de valorização da ciência hoje e vive uma narrativa de descrédito. A ciência vive uma narrativa de descrédito na sociedade. Como é que vocês enxergam essa relação das fake com as fake news e com a ciência? Começar essa, André? Sim, posso começar. Ora bem, é assim, a partir do momento em que os artigos acabam, como o Chico disse há um bocado, sempre que se faz uma edição, aquilo fica registado no histórico e todo o histórico de edições acaba por estar publicamente visível. Isso acaba por ser das maiores ferramentas de transparência que pode haver, especialmente, por exemplo, no campo ao lidar com as Facebook, muito mais até do que lidar com as Facebook, as fake news. Por exemplo, de tentar perceber a própria disseminação dessa informação e o impacto que ela pode ter nos artigos, tudo isso é perfeitamente possível de conseguir ir acompanhando e estudando dentro do histórico dos artigos. Depois também há outra questão que é, a partir do momento em que são várias pessoas a olhar para os artigos e é uma vigilância constante por vários voluntários. Há diferentes suscetibilidades, há diferentes olhos, não é tão fácil quanto seria de esperar, como uma desinformação ou mesmo até por vezes um erro, passe despercebido. Se bem que depois, e isso também é o bom da verdade, há erros que passam despercebidos durante anos, tudo isso não estou a dizer que é um sistema perfeito. Agora que sim, o sistema colaborativo, ter muitas pessoas, muitos olhos, aliás, isto até acaba por ser muito,
é uma daquelas coisas que é muito, muito falada nos, tempos, no, nos termos do open source, que é muitos olhos a ver as mesmas alterações, acaba por ser uma garantia superior de qualidade, porque é muito mais fácil de encontrar os defeitos. Depois tem também, como tinhas falado há um bocado da parte da própria Wikipédia ser um contributo para a ciência, isso por acaso é muito interessante, porque já não é a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que isso é uma coisa que tem acontecido, felizmente, na forma na, nos tempos recentes, a própria comunidade académica olhar para a Wikipédia não só como fonte de conhecimento, mas também como fonte, como uma nova ferramenta e como uma nova fonte de informação. O Chico provavelmente até, e isto é uma das coisas que até era interessante, não sei se ele é capaz de saber responder melhor do que eu. Por exemplo, os surtos de dengue, acho que foi dengue que houve no Brasil há uns anos, que foram acompanhados ou melhor, que tentaram adivinhar ou tentaram perceber onde é que estavam os problemas através das visualizações das páginas. Estás a par desse projeto, acho. Lembras-te disso? Eu só acho que não foi no Brasil, mas essa pesquisa existiu. Mas era, eu lembro-me, cheguei a ver sobre o Brasil, sim. Eu teria que checar, mas eu sei que essa pesquisa sobre o que está sendo buscado, o que está sendo visualizado e relacionar com o surto é um indicador. Se eu não me engano, a pesquisa identifica que é um indicador anterior às notificações epidemiológicas. Então, você conseguiria atuar antes. A ideia. Pronto, ou seja, a própria Wikipédia e o próprio sistema da Wikipédia acabam por ser uma fonte de informação e tem recursos que nem sequer eram imaginados ou imagináveis à partida. Ora bem, eu agora aqui acabei por me perder um bocado também no meu próprio discurso. Não, você citou, só para te tentar te localizar, você estava falando um pouco do uso que a própria academia faz da Wikipédia hoje como fonte de informação. Acho que foi um ponto que você Sim, parou sim. aí. Sim, pronto. Ou seja, há este caso das epidemias e tentar perceber também um bocado o que é que as pessoas estão, que tipo de informação é que as pessoas estão à procura. Por exemplo, estou-me a lembrar também em termos de blockbusters de filmes, em que há vários estudos para tentar perceber quais são os filmes que vão ter impacto. Então acho que já houve uma editora que tinha mais ou menos um sistema em que lançava um filme. E depois analisava o impacto que tinha na Wikipédia e noutros sistemas de busca. E se ele, ao fim de 1 ou 2 meses, os resultados não fossem o que eles queriam, eles porém simplesmente abandonavam a promoção do filme. Ou seja, muitas vezes não é só produzir conhecimento, também é produzir fontes que vão criar outro tipo de conhecimentos. E depois, estamos a falar neste caso da Wikipédia, podemos pensar, por exemplo, noutro projeto paralelo que está também muito relacionado com a Wikipédia, o próprio Wikidata, que é um repositório de dados estruturados, também está intimamente ligado à Wikipédia. Então tudo isto faz aquele sonho praticamente impossível, que era uma enciclopédia construída por gente anónima, de repente torna-se um projeto desta dimensão. Depois também ainda no campo da academia. Obviamente que a partir do momento em que ou quando começam a ver realmente, começa-se a abrir todas estas possibilidades e que não é só um projeto com alguma credibilidade, como chegou a ser ponderado em alguns pontos. Obviamente que os olhos também começam a olhar de uma forma muito mais receptiva a novos experimentos e a novas teorias e a novas invenções. E isso tem-se assistido um bocado nestes últimos tempos, não só da academia, porque depois também se alastrou, por exemplo, aos GLAM, às galerias, aos museus, às bibliotecas. Então, aos poucos, aquilo que era um projeto de amadores e de voluntários, vai também agregando a academia, a parte da cultura, ou seja, vai se tornando um projeto verdadeiramente global e um projeto verdadeiramente de cultura e conhecimento. Falando um pouquinho ainda sobre a difusão científica, a Wikipédia é realmente o tamanho do site, a quantidade de acessos que a gente tem, coloca a Wikipédia num ponto essencial para divulgar teorias e para divulgar conhecimento de uma maneira
massiva, vamos dizer assim. Então, a gente é uma preocupação que a gente tem na comunidade, mas a gente ainda percebe que em várias áreas da ciência, né? Se a gente for olhar conteúdos até de computação ou de tecnologia, não estão muito bons, mas por outro lado a gente tem conteúdos excelentes, como principalmente nas áreas de geografia, na área de muitos artigos de história, muito bem completo. Então, isso é como o Alexandre estava comentando, não é só reunir o conhecimento, mas também uma certa produção do conhecimento. Apesar de que a missão que a gente adotou na estratégia é reunir o conhecimento humano. Isso também me lembra um pouco de projetos. O Paulo está comentando a cultura pop, e isso realmente a gente não deixa passar. Cultura pop é algo que é bem completo, né? Mas isso me lembra também os que a gente tem a atuação em eventos de grande proporção. Então, o COVID, que é a interseção desses dois, né, da ciência com um evento de proporção gigantesca, uma área que atraiu muita edição, e a gente tem mecanismos que você consegue ter um conteúdo de qualidade dentro da Wikipédia, não só termo dentro da Wikipédia e do Wikidata, né? Que a gente tem um recolhe lá os dados do John Hopkins para poder ter também dados acurados sobre casos, mortes e prevalência dentro do Wikidata, e isso é importado para as Wikipédias. Então, isso é toda essa atuação, você vê que a Wikipédia acaba sendo uma fonte mais precisa de informação do que se você simplesmente buscar na internet. Um outro evento que eu gosto de lembrar nesse tipo de ativismo, que é bem ligado à ciência, também foi um evento triste que a gente teve, o incêndio do Museu Nacional. Então, quando a gente teve o incêndio do Museu Nacional, teve uma atuação, assim, muitos editores se reuniram para, mesmo naquela noite, como é que a gente vai fazer para ter uma apresentação adequada desse conteúdo que foi perdido, ou que, mesmo que seja recuperado, não vai ficar disponível para ser visto durante muito tempo. Então, foi uma atuação bem forte de recolher fotos que a gente tinha e pedir envio de novas fotos para poder construir artigos sobre o próprio museu e sobre os artigos que estavam lá de uma maneira de boa qualidade. Obrigado, Carlos. Eu tô guardando aqui o nosso tema da cartografia, já vou endereçar, tá? Anotei tua pergunta aqui e vou endereçar. Eu acho, viu, Chico, você fala da produção também de conhecimento, né? Não só de artigos. Eu vejo a Wikipédia como a produção de pensamento, na verdade. Quando a gente pensa que logos é palavra, né? Logos é pensar, eu acho que aquele conceito de inteligência coletiva que o Pierre Lévy trazia lá de pensamento, de inteligência coletiva nos anos 90, ele é explicitado, né, pela Wikipédia. Então, eu queria dar mais um passo para trás até, porque eu não sei o quanto que dos nossos espectadores assim são tão conectados à lógica da Wikipédia, mas se eu vou e crio um verbete, tá? Eu vou ser bem jornalista agora aqui, eu vou criar um verbete. O que acontece com esse verbete até ele entrar para a Wikipédia? O que que acontece lá dentro? Qual é o processo? Se vocês puderem resumir para mim, que eu acho que isso é importante as pessoas entenderem. Eu vou, me quero então dizer, por exemplo, que eu quero fazer uma biografia do Carlos Seabra. Provavelmente já está lá, mas eu quero homenageá-lo. Um cara sensacional como ele merece. Então eu vou lá e começo a escrever. O que acontece com o meu verbete do Carlos Seabra lá dentro? Então, vamos, por exemplo, supor que ainda não tinha o verbete, ou que ainda não tinha o artigo. Em primeiro lugar, neste momento, tinha que criar uma conta na Wikipédia. Depois chegava, começava com uma página vazia, começava a escrever o texto, depois aparecia-lhe um botãozinho em cima a dizer publicar, você carregava ali e automaticamente o artigo estava no ar. Acaba por ser tão simples quanto isto. O que acontece depois é os processos Pronto, paralelos. Biscato, estou aqui. O que vai acontecendo por trás é há sempre vários editores que vão monitorizando as mudanças recentes, ou seja, todas as alterações que vão sendo feitas na Wikipédia. E aí, por exemplo, muito provavelmente já apareceria um editor que reparava que o Alexandre não tinha posto categorias.
E então chegava lá e punha uma categoria. Provavelmente a seguir vinha outro editor e reparava que faltava ali aquilo que nós chamamos de uma ligação interna para uma parte, aqueles os links azuis que aparecem. Então a outra pessoa chegava lá e já adicionava mais essa ligação. Havia outro, por exemplo, que reparava que não tinha imagem e poderia adicionar a imagem. Ou seja, o processo, pelo menos em termos teóricos e aceitando que tudo vai correndo bem, o processo acaba por ser muito parecido com isto. Uma pessoa adiciona um conteúdo, e de seguida outras pessoas vão adicionando e vão fazendo modificações por cima. E porque é que eu digo isto? Eu digo isto porque muitas vezes as pessoas ficam com a ideia de que os artigos já nascem perfeitos ou perto da perfeição, quando é exatamente o contrário. Então, se formos a ver muitas das edições, mesmo até de editores experientes, como nós Chico, especialmente as minhas no início, comecei com artigos pequenos, depois, e mesmo quando são assuntos que não me dizem tanto, ou que têm alguma dificuldade de pesquisa, se for realmente necessário aquele artigo, acaba por ser pequeno, pode não ter tudo, mas depois alguém que vai perceber um bocadinho mais do que eu, acaba por completar. Assim, acho que de uma forma muito básica acaba por ser uma súmula do que é que normalmente vai acontecendo no, nos artigos. Não sei se queres acrescentar alguma coisa, Chico. Assim, são os três assuntos, os três critérios mais complicados que os novatos enfrentam, que é notoriedade, fonte, e o último, que é menos importante, mas que é a estrutura, a formatação. Então, hoje em dia, a gente tem o editor visual que ajuda bastante nessa última questão, mas ainda é bem difícil compreender não só a questão, vamos dizer, visual, mas a questão. As próprias regras e formatos que a gente adota na Wikipédia, que não é equivalente nem a uma escrita jornalística, nem a uma escrita acadêmica. É algum misto entre aquilo, então a gente tem uma escrita descritiva que é enciclopédica. Mas, assim, a enciclopédia hoje em dia é a Wikipédia, a gente não tem mais outros exemplos grandes para encontrar. Então. Acaba que a gente define o nosso próprio critério de narrativa. Quanto a fontes, é absolutamente essencial. E nosso critério é que a fonte seja uma fonte que tenha algum histórico de verificar os seus erros. E aí a gente tem livros de editoras que têm algum sucesso, jornais, qualquer artigo científico. Jornais de grande circulação, mesmo sites, vídeos no YouTube, desde que seja de alguém que tenha o histórico de corrigir os seus erros. Então, o critério é amplo dessa forma, mas a gente precisa ser que seja uma coisa confiável, não é qualquer fonte que vai estar ali, e não é aceito que seja algo que seja inventado pelo editor. Mesmo que seja verdade, a gente não se importa, a gente quer que tenha uma fonte. E o último, que é o mais complicado, que é a notoriedade. Isso é algo, vamos dizer, que cria uma barreira de entrada. A finalidade é exatamente essa, é criar uma barreira de entrada nos artigos, para que a gente não precise manter um infinito de artigos. Mas é uma barreira de entrada que é complicada. A comunicação da comunidade com novos editores é complicada em relação a isso. E é uma barreira que se coloca no sentido de essa pessoa ou esse objetivo do artigo, esse sujeito do artigo, ele tem uma notoriedade que faz sentido a gente ter um artigo ou não. A questão é essa, e é extremamente subjetivo. A gente tem alguns critérios objetivos sobre algumas categorias, sobre esportistas, sobre políticos, sobre. Eu não lembro todos, mas a gente tem critérios subjetivos sobre várias sessões, objetivos sobre várias sessões, mas o critério geral, esse foi coberto por várias fontes e se tem algum destaque na sua área. Basicamente é isso. A sugestão que a gente faz quando a gente tem um grande grupo de novos editores chegando é criar em páginas de teste e chamar um editor que já tem algum tempo de Wikipédia para ajudar nessa formatação para chegar a um artigo que não vai ter tantos atritos na sua manutenção. Maravilha. E eu queria agora voltar um pouco ao tema da cultura, né?
e a gente percebe, pensando demograficamente na população que fala português hoje, né, no mundo, a gente sabe que a África tem um papel importante, os PALOPs, né? Sobretudo, um papel importante na preservação da língua num período de médio, longo prazo, por uma questão demográfica mesmo, de nascimentos e populações envelhecendo, populações crescendo, né? Vocês têm um mapeamento cartográfico, como o Carlos mesmo colocou aqui? Queria saber, porque acho que, no fundo, isso é uma estratégia de crescimento mesmo, acaba sendo uma estratégia de crescimento, né? Você pensar nos países africanos cuja população cresce, o Brasil, que crescia até 7 anos atrás, começa, estabilizou, e agora está até decrescendo por conta da pandemia, mas ele está numa estabilidade para envelhecer, a população brasileira vai envelhecer. Como é que está geograficamente, como é que estão geograficamente espalhados esses editores da Wikipédia hoje? Essa é uma primeira pergunta. E a segunda, que o Carlos fez aqui no chat, porque o Carlos teve uma ideia genial, que eu achei, que é a gente enriquecer a Wikipédia aqui pelo Brasil no caminho das obras literárias, né? A gente começar a criar os verbetes da nossa literatura em língua portuguesa, né? Então, eu queria entender como que geograficamente, cartograficamente, esses editores e essas entradas de verbetes da língua portuguesa estão hoje distribuídas, se isso é uma visão muito pessimista ou se é uma visão realista de que a gente precisa estar mais na África nesse sentido. Ora bem, assim, em termos de editores, é extremamente complicado nós arranjarmos, pelo menos dados atuais, sobre a diversidade dos editores por questões de privacidade. E nesse aspecto, a parte da privacidade é um valor essencial para nós. Alguns estudos, eu por acaso até estava agora aqui a tentar ver, porque estão a tentar desenvolver algumas ferramentas que nos consigam dar mais ou menos uma ideia de como é que está a situação. No entanto, pelo que eu me lembro, não há dados atuais. O que acontece hoje em dia, tem o um painel que eles colocam com os dados atuais. O Stats. E eles colocam... Mas não tem dos contribuidores, tem dos leitores, esse eu tenho aberto, até posso partilhar. Não, aqui. Tem dos editores ativos pelo país. É um dado específico. Agora, é um dado que precisa ser levado com alguma preocupação, porque com a privacidade, ele é bem aproximado. Então, a gente tem ali, se for menos de 10, eles não vão colocar nada, eles têm todo um cálculo para não permitir que, a partir desses dados, você identifique de onde é um editor. Então, são dados aproximados, não são dados que a gente pode levar a dizer realmente só tem 10 em Angola ou só tem 3 mil no Brasil, é algo aproximado. Sim, mas na prática, por exemplo, em Angola só existe entre 0 a 10 editores com 5 ou mais edições por mês. Num mês, exatamente. Sim, em Angola, Moçambique também, África do Sul também. Eu partilhei o link na discussão. Por acaso, não sabia que esta secção já estava ativa. Mas o panorama lusófono acaba por ser muito este. Até porque também estamos a falar de países que não têm propriamente uma estrutura e um conjunto de infraestruturas que permitam ter pessoas a dedicar-se assim a editar a Wikipédia. E é facilmente entendível que a maior parte pelo menos de quem tem acesso, acaba por ter outras prioridades. Isso acaba também por ser um fator muito importante quando falamos de projetos colaborativos como este, as próprias prioridades das pessoas. Nós podemos dar-nos ao luxo, por exemplo, de estar aqui a fazer um webinário destes, estar a participar numa sessão destas, e que em certos casos não é tão fácil para as comunidades locais, por exemplo. Além desses fatores, a gente tem uma dificuldade muito grande de edição a partir de dispositivos móveis. E a gente tem uma proporção, assim, o Brasil é um país que edita muito a partir de dispositivos móveis,
mas que é conectado muito a partir do dispositivo móvel, mas a África a proporção é ainda muito maior. A gente tem mais de 80%, se eu não me engano, teria que verificar, mas o Brasil tem ao redor de 50% de uso de dispositivos móveis. E a edição a partir de computadores é muito mais fácil do que a partir de um celular. E a conexão em si também é um fator importante, né? Além disso, é uma estrutura que a gente precisa construção de uma comunidade mesmo. Então, é preciso existir uma ideia de que editar a Wikipédia é algo interessante, que é algo que traz algum status, não traz dinheiro, então vai ter que trazer alguma coisa. E isso é algo que precisa ser construído mais endogenamente naquela comunidade do que transplantado. Então é algo que eu vejo como muito mais saudável a ideia que vocês até apresentaram de conversar com escritores ou com artistas e buscar eles usarem a Wikipédia para participar da comunidade do que você tentar alguma coisa que um evento que seja mais dirigido em eu vou construir uma comunidade aqui do zero. Porque esse processo de plantar uma comunidade não costuma ser muito eficaz. Você tentar tornar uma comunidade que já exista mais forte é algo muito mais saudável. Sim, acho que acaba caindo numa artificialidade que a coisa não ganha pé depois, né? Quer dizer, e tocando agora também, eu gostei quando vocês no começo da fala trataram muito da qualidade dos verbetes, não só da quantidade, né? Acho que o André trouxe isso, né? E você também, Chico, né? Como que os verbetes são construídos e tal. E a gente tem hoje uma característica comum no mundo e é que é a presença da inteligência artificial, né? Em todos os campos, e a Wikipédia não ia ficar fora disso, né? Só diferenciando para todo mundo, inteligência artificial é uma coisa e robótica é outra. Então, a gente aqui vai focar na inteligência artificial, porque a gente costuma chamar a inteligência artificial de robô, e as pessoas falam, ah, mas robô já construía carro na indústria automotiva nos anos 60, 70, né? Mas aquela era uma robótica de automação, né? A inteligência artificial que a gente tem hoje, inclusive na Wikipédia, é uma inteligência artificial que é um sistema de probabilidade, de estatística e probabilidade que funciona, que se alimenta da própria, pode se alimentar da própria máquina, né? Você pode programá-la, supervisioná-la, ou você pode deixar que ela se alimente do que ela mesma faz, né? Há três modalidades, na verdade, de inteligência artificial. E o Carlos levantou aqui no chat que só na Wikipédia sueca tem uma pessoa que, com os bots, né, com esses mecanismos de inteligência artificial, criou cerca de 2,5 milhões de verbetes, né? E ele explicava que, na verdade, o que essa pessoa faz é ele o que essa pessoa faz junto com os bots é criar um verbete seminal, né? Ele cria um verbete criança, assim. E as pessoas, obviamente, como o Chico explicou, têm esse processo de colocar camadas e fazer esse verbete crescer. Como tudo, eu acho que em tecnologia você tem o risco e você tem a oportunidade, né? Eu acho que essa é uma questão, até num programa Idade Mídia que eu apresento no Futura, quando a gente estava fora do ar, eu falei que a gente vai ter um episódio na segunda temporada que será sobre tecnologia e língua, a oportunidade de preservá-la. E de também matá-la, o risco de matá-la, né? Há essas duas coisas. Como é que vocês lidam com essa questão da presença dos bots na produção de verbetes? Eu imagino, vendo daqui, que seja uma coisa relevante hoje, que seja um fator relevante a se prestar atenção, porque os bots estão em todos os lugares, né? Os bots são os grandes disseminadores das fake news, às vezes não são os criadores, mas são os que tornam as notícias falsas exponenciais, né? Como é que vocês estão lidando com isso? É assim, eu acho que na Wikipédia Lusófona houve uma altura em que realmente, efetivamente, os bots tiveram um impacto muito grande. Isto, especialmente no início, em que não havia propriamente muitos artigos, e depois havia, digamos, havia um conjunto de artigos que era muito mais prático fazer-se por bots. Para explicar um bocadinho como é que isso é usado,
Por exemplo, vamos supor, por exemplo, caso de cidades. Cria-se um texto inicial, por exemplo, a cidade X, ou X é uma cidade de Y, em que Y é o país, tem K habitantes e a temperatura média é Z graus. Ou seja, isto é criado em termos programáticos, por um script, que depois vai alterar estas letras e para cada artigo vai trocar a letra pelo campo. Ou seja, por exemplo, no caso de Lisboa, troca o X por Lisboa. Pronto, o sistema acaba por ser isso. Depois tem uma tabela em que por cada linha tem esses campos específicos. Por exemplo, no caso sueco, o que acontece é fazem, criam estas tabelas, depois os dados são curados, e a partir disso o robô pura e simplesmente percorre essas linhas e vai criando esses proto-artigos. O que é que acontece? No caso, especialmente da Wikipédia Lusófona, no início isso acabou por ser muito bom, porque era numa altura em que, por exemplo, não havia tanta informação relativa a alguns campos, como, por exemplo, a astronomia, ou mesmo até no início que era preciso criar os artigos das várias cidades, e isso era informação que era muito difícil de encontrar na internet. Por isso nós tivemos alguns robôs que tiveram um impacto muito grande e criaram mesmo muitos artigos. Eu lembro que tivemos o Raybot, tivemos o Lisbot, que foram durante vários anos muito, muito ativos. O que aconteceu dentro da comunidade foi que, a partir do momento em que esses campos onde havia essa possibilidade de criar esses artigos muito repetidos, as cidades, os asteroides, chegou também a haver criação de artigos para artigos de plantas, esses campos estando ocupados, deixou de fazer sentido a utilização de robôs. Lá está, porque acabava a informação que era adicionada já não era tão relevante, porque era informação e o próprio sistema da Wikipédia foi se adaptando, já era, por exemplo, melhor organizado em listas. Ou seja, a visão deste tipo de artigos foi mudando e foi-se também adaptando à própria comunidade e ao próprio sistema de organização da informação. Neste momento, por exemplo, para um robô criar assim artigos de uma forma completamente automática, era preciso, por exemplo, ser aprovado, tem que passar por um pedido de aprovação e tem que passar também por uma fase de aprovação comunitária, em que a própria comunidade precisa dizer se realmente quer aquele tipo, deseja aquele tipo de artigos. Porque a questão da qualidade é sempre muito importante e nós, neste momento, já não estamos em 2010 ou em 2001, onde mais um dos valores principais era a informação estar presente. A organização da informação é muito importante nos dias de hoje, e a própria qualidade. Por isso, em termos de importância, esse tipo de artigo já não tem, ou melhor, esse tipo de construção de artigo já não tem assim tanto impacto quanto isso. Por exemplo, mesmo até nos casos de certas comunidades, e comunidades que têm muito mais artigos do que nós, nem é tão valorizado precisamente por causa disso, porque são apesar de ser conhecimento e pode ter um valor, pode ter muito valor naquele idioma, mas em termos de qualidade é muito mais prático, por exemplo, adicionar essa informação no Wikidata, o nosso projeto de dados estruturados, e depois investir numa forma de visualização automática desses dados. Está a perceber? Ou seja, é muito mais fácil, há maneiras mais eficazes neste momento de pegar nessa informação que já está minimamente estruturada, e apresentá-la às pessoas de uma forma ainda muito mais fácil do que criando os próprios artigos. Isto da parte da construção dos artigos. Depois, em termos de robôs, e aí é o campo onde acabo por estar mais à vontade, é assim, acabam por ter acima de tudo, um impacto de tentar facilitar o trabalho dos outros editores. Ou seja, por exemplo, eu normalmente até costumo seguir alguns editores que sei que vão fazendo tarefas mais automáticas, e vendo o que eles vão fazendo, vou sempre tentando encontrar formas de substituir aquele trabalho por robôs, para que as pessoas comecem, ou seja, para que os editores humanos
realmente editem ou façam as tarefas que puxem pelo cérebro, tarefas que é praticamente impossível ou muito extremamente complicado de fazer por robôs. E acaba sendo um bocado por isso. Depois a própria questão da inteligência artificial. Isso até eu deixava um bocadinho mais para a frente, porque aí também é um campo que vai se abrindo e tem muito que se lhe diga, especialmente nestes últimos anos, dentro da própria Wikimédia. Pronto, não sei se queres dizer mais alguma coisa, Chico. Passo-te a bola. Primeira coisa, assim, a gente usa muito pouco inteligência artificial na Wikimedia hoje. É um uso muito limitado. O principal uso que a gente tem é um modelo que a gente tem de se a edição é provavelmente boa ou ruim. Então, e se ela é provavelmente feita em boa fé ou má fé. Basicamente, o modelo dá uma nota para isso. E de acordo com a nota que esse modelo dá, e não está presente em todas as Wikipédias, mas está presente na Wikipédia em português, vai se apresentar nas interfaces de maneira um pouco diferente, que é para principalmente facilitar, né, o combate ao vandalismo. Que também é uma área que, sem inteligência artificial, muito mais com aquela robótica de automação, mas em código, a gente tem muitos robôs. A gente tem alguns construídos pelo André, alguns outros construídos por outros editores e outros programadores, e tem outras comunidades que a gente trouxe, e que fazem uma atividade bem constante de encontrar edições que não são boas e revertê-las, impedir que elas realmente fiquem no ar por um período razoável. Onde a gente tem um uso bem importante de inteligência artificial é por outros atores, né? Se a gente pega uma Wikipédia em determinada língua e usam para alimentar um modelo de inteligência artificial. Isso é muito comum. A gente tem o GPT-2, o GPT-3, com certeza os do Google e os da IBM também usaram o texto da Wikipédia. E a gente vê que é um texto realmente... Não tem problema nenhum do ponto de vista de licença autoral da gente. A gente vê isso com bons olhos, desde que seja citado, né, que foi usado. É o que a licença autoral exige, e a gente vê que realmente traz uma construção adequada. A gente vê o resultado, o GPT-3 é bem, vamos dizer, até assustador o que eles conseguem fazer com um modelo estatístico gigantesco, absolutamente monstruoso, mas consegue escrever em várias línguas, consegue fazer umas coisas bem interessantes. Uma coisa que eu gosto de comentar é que essa mesma pessoa que criou esse robô em sueco criou um robô em seubano, que é uma das línguas, eu acho que é a segunda língua nativa mais falada nas Filipinas. E é uma Wikipédia que tem um pouco mais de 6 milhões de artigos, mas todos os artigos são construídos dessa forma. Então você tem uma comunidade muito pequena, e que, na minha visão, é uma comunidade que não consegue manter essa quantidade gigantesca de artigos. Então, você tem uma comunidade que já é pequena linguisticamente, apesar de que a gente está falando de, entre falantes nativos e de segunda língua, algo 20 milhões de pessoas, mas não tem uma comunidade significativa na Wikipédia. E isso cria uma situação em que você tem poucas pessoas fazendo um trabalho muito grande de manutenção. E por último, uma última iniciativa que a Fundação Wikimedia adotou agora foi o uso massivo da Wikipédia. Hoje você tem uma API que você tem basicamente duas opções se você quer usar a Wikipédia em larga escala. Você pode pegar um dump da Wikipédia, que é produzido, acho que semanalmente, e reconstruir a partir daqueles arquivos que fazem esse dump a Wikipédia. Ou você pode tentar buscar ela continuamente. Só que esse tentar buscar ela continuamente é algo bem ineficaz, porque você está dependendo da sua internet, você está dependendo das diferentes condições na internet internacional, então fica uma coisa...
muito ineficaz, mas isso não quer dizer que não é feito. O Google faz, o Bing faz, o Microsoft faz. Todo mundo que precisa acessar a Wikipédia de maneira constante e atualizada vai usar essa alternativa porque eles querem, os clientes deles querem usar aquilo, então eles vão fazer. E o que está sendo construído é uma API que permita isso de uma maneira mais rápida. Então, você, em vez de teria que acessar o site diretamente, você teria acesso a uma API que te daria o que foi alterado nos últimos 10 minutos, e você teria acesso a conseguir o conteúdo dessas alterações. E, enfim, isso ainda está sendo discutido qual vai ser exatamente a estrutura dessa API. Mas é algo, inclusive, que saiu muito na imprensa ultimamente, porque é uma API que será cobrada. Eu acho que é o primeiro produto que vai ser cobrado da WMF. Então, mas a ideia não é que o conteúdo vai deixar de existir, vai ser cobrado pelo conteúdo, mas por esta API de grande volume. Excelente, esse assunto é muito interessante, renderia muito. Eu estou vendo que as pessoas já estão meio que saindo, porque a gente está falando dessa aqui há muito tempo. Eu queria, antes de passar a palavra para vocês, a nossa despedida, as últimas palavras, eu queria passar para o Carlos Seabra, falar um pouco da Editatona, que está sendo programada para o dia 5 de maio, que é o Dia Mundial da Língua Portuguesa, enfim, ele vai contar. Passar um recado para a gente aqui. Carlos, depois André e Chico, se vocês puderem caminhar para as palavras finais, aí eu encerro aqui. Bom, no dia 5 de maio, que vai ser o primeiro aniversário do Dia Mundial da Língua Portuguesa, ele foi criado em 2019 pela Unesco e o ano passado foi a primeira vez que foi comemorado. Nós vamos lançar uma iniciativa, que será o pontapé inicial, de edição de verbetes na Wikipédia de língua portuguesa de livros. Por que que a gente resolveu se concentrar na questão dos livros? Porque o livro ele já tem uma estrutura que facilita se criar um verbete. Todo livro tem um título, tem um autor, tem uma quantidade de páginas, tem um ISBN, tem os capítulos, enfim. Se for um livro de ficção, vai ter personagens. Se for uma biografia, tem o biografado. Ele tem uma estrutura. Todo livro ele tem menções e tem fontes de críticas literárias que saíram, resumos, sinopses, alguns têm até artigos acadêmicos, então é relativamente fácil pesquisar. E também outra coisa que às vezes tem em verbetes, a gente sabe que até são fechados para edição, porque despertam muita polêmica, né? Verbetes de políticos em evidência, etc. Um livro é um livro. Se um livro é polêmico e tem uma opinião, o verbete sobre aquele livro vai refletir aquela opinião. Não cabe muito uma discussão de querer fazer uma coisa diferente, né? Então, começar com os livros, a gente acredita que pode agregar autores, leitores. Está cheio de gente, revisores aposentados, editores que estão em casa com a pandemia, cheios de livros na estante, e que podem ter como hobby, virarem editores da Wikipédia. E isso pode ajudar a fazer crescer a quantidade de conteúdos relevantes e significativos em língua portuguesa. E esse é o motivo que nos levou a pensar na coisa do livro. Fora que a maior parte de nós, dessa frente cultural da língua portuguesa, somos ligados ao mundo da literatura, da editoração, da educação, então isso dá uma consistência. No dia 5, nós vamos fazer uma editatona totalmente virtual, via Zoom, como estamos fazendo aqui, e isso vai ser gravado. Nós vamos recortar partes para ficar uma coisa. A editatona vai ter 3 horas de duração e vai ser conduzida pela Érica Azeline, da Wiki Movimento Brasil, né? Que foi, inclusive, tem uma importante participação neste webinário de hoje, porque foi ela, inclusive, que sugeriu o nome tanto do Chico quanto do André, né? Então, ela, de certa forma, está aqui presente conosco, né? E ela é que vai conduzir essa editatona, né? E, resumidamente, é isso. Vai ser gratuito, nós vamos fazer
um formulário online para as pessoas se inscreverem. Vai haver uma inscrição prévia, gratuita, para nós termos os e-mails das pessoas, poder contatá-las. E a ideia é que criar um grupo de usuários que vai aprender a editar a Wikipédia. Nós vamos partir de 30 verbetes selecionados para serem melhorados, porque numa editatona de 3 horas é muito difícil fazer um verbete a partir do zero, né? Então, basicamente é isso, num resumo da coisa. Dia 5 de maio. Obrigado, Carlos. André e Chico, se vocês quiserem dar as últimas palavras aqui para a gente encerrar. E muito obrigado a vocês dois por terem participado, dedicado essa horinha tão interessante aqui, esse papo. Obrigado mesmo. Eu que agradeço a oportunidade e eu só queria não deixar sem resposta a pergunta do Carlos lá atrás. A gente tem bastante coisa sobre livros na Wikipédia, a gente adota muito, qualquer livro deve estar na Wikidata, e lá a gente tem dados até cartográficos, catalográficos, os dados do livro. E isso é muito interessante porque traz a possibilidade de construir com alguma facilidade os artigos em outras línguas também. Então, facilita a criação em português imediatamente, mas a gente consegue que outros editores em outras línguas tenham mais facilidade em traduzir. E há um movimento muito grande de conexão do movimento Wikimedia com biblioteconomia, que eu não sei se é exatamente o caminho que você está indo, mas. Há várias campanhas para bibliotecários participarem do movimento Wikimedia, e a gente tem vários bibliotecários dentro do movimento. Eu não sei te dizer se a gente quais são os bibliotecários brasileiros, mas assim, a gente, a nível internacional, tem vários que participam e de maneira bem atuante dentro do movimento. Falar só um pouquinho sobre o Movimento Brasil, é um afiliado da Wikimedia que a gente tem aqui com a finalidade de apoiar atividades das comunidades brasileiras a conseguirem fazer as suas atividades voluntárias dentro do movimento. Então, a gente tem programas que são mais difíceis de fazer sem esse tipo de organização. A criação de concursos, busca bolsa em diferentes organizações para construir concursos de escrita. Agora, a gente tem um sobre a Casa Brasileira, sobre os diferentes itens que estão presentes na Casa Brasileira. Concurso de fotografia para o Wikimedia Commons, a gente tem eventos, a gente teve um evento hoje à tarde do Wikimedia Educação, que a gente reúne usuários da Wikipédia dentro da universidade, principalmente, e para contar essas experiências, trocarem figurinhas e conseguirem melhorar esse uso e divulgar mais. Então, a ideia é essa, e o André é membro do Wikimedia Portugal, que é o nosso equivalente do outro lado do oceano. E eu espero que esse seja o início de uma boa parceria com a frente e que a gente consiga desenvolver novos eventos desse tipo ou até atividades que sejam mais duradouras. Obrigado, Chico, André. Sim, por acaso acaba por ser curioso, porque ainda este domingo nós tivemos uma atividade cá em Portugal, a primeira edição dos Wikidata Sessions, onde pegamos precisamente numa listagem dos autores portugueses que entraram em domínio público a 1 de janeiro, e fomos criando os artigos, os itens no Wikidata, ou seja, pegando na informação sobre os autores e sobre alguns livros também, e passando para o nosso repositório de dados estruturados. E isto acaba por completar também um bocado aquilo que o Chico estava a dizer, que é. Nós já olhamos e já temos, também é importante que quem está a tentar entrar dentro do espírito e em projetos como aqueles que já vão falando, também que entrem em contato connosco para ajudar a queimar etapas. Porque é extremamente importante, por exemplo, que essas informações sobre novos livros, eu também sou, a literatura também diz-me muito. E a verdade é que tanto do lado do Brasil como do lado de Portugal há muita informação que pura e simplesmente não está na Wikipédia e muitas vezes acaba por ser extremamente complicado e eu já criei algumas biografias de
escritores e escritoras portuguesas, especialmente contemporâneos, em que é muito complicado encontrar informação sobre esses escritores. E como estavam a falar há um bocado, têm contactos com o meio editorial, com o meio académico, isso depois acaba por ser uma forma de em conjunto, tentar ver também qual é a melhor solução, porque uma coisa é certa, nós precisamos, especialmente para escritores contemporâneos, nós precisamos de fontes, nós precisamos que sites externos contem a biografia deles, precisamos de imagens para ilustrar os artigos, e isso é daquelas coisas que, por aquilo que eu fui percebendo, e até por algumas das pessoas que foram participando aqui, que tenham muito mais à vontade do que nós. Por isso é que, acima de tudo, este tipo de colaborações acaba por ser muito importante, tanto do lado do Brasil como do lado de Portugal. E eu, desde já, eu agradeço imenso o convite. Isto, sinceramente, até acabou por saber a pouco, porque a conversa já estava mesmo, estava muito animada. E espero, sinceramente, como o Chico disse, que isto seja o início de muitas mais atividades em conjunto e muitas mais parcerias. E depois, dia 5, lá nos encontramos outra vez, não é? Com certeza. Nossa, foi muito legal, excelente o papo. Eu deixo aqui também no chat, agradeço a todos, agradeço ao Carlos Seabra pelo convite. Eu estou deixando meus contatos aqui no chat para quem quiser me seguir ou me escrever, porque eu e Carlos estamos sempre divulgando outros encontros da Frente Cultural da Língua Portuguesa, outros webinários, mas também de Editatona a gente vai fazer um esforço grande de publicação aqui para chamar as pessoas e que vocês continuem sintonizados aí em outros webinários tão interessantes quanto esse que a Frente organiza. Obrigado, Chico, André, todo mundo que assistiu e obrigado, Carlos.